Venham construir uma casa comigo, 18 anos, eu tenho que sair da casa dos pais, né? Sair da CLT não dá. Pelo menos sair da casa dos pais, tomar vergonha na cara. Construir com as barras de ferro que eu achei aqui na rua. De graça, cabe no meu orçamento. Ô, louco, sou bonito demais. Vou fazer uma hortinha aqui em casa. Ó, essa horta aqui é pras crianças brincar. Já tô pensando em casar já. Nossa, eu tô comendo só coisa boa. Aqui é meu fogãozinho. A lama tá um pouco furada, mas não pega nada. É só quebrar galho. Vou ir passar o dia aqui. É isso, nunca mais vou voltar pra favela, cê é louco. As coisas aqui, coisa ali, as coisas lá, coisa cá, as coisas aqui, Brasil! Coisa lá, ó, um pouco aqui, ó, toma aqui, ó.